oferecimento. Side Empreendimentos, desde 1959 acompanhando o desenvolvimento de Ribeirão. Pinguim Grill, Unimed Ribeirão Preto e Ribeirão Shopping. 30 anos, sempre muito mais. Olá, boa noite. Começamos mais um programa aberto, Paga Balanço. Esse programa em especial que está indo ao ar no final de semana, antevéspera e véspera da noite de Natal, quase que à meia-noite, né? E eu tenho a honra e o orgulho de estar recebendo aqui duas pessoas especialíssimas no nosso programa de hoje. O nosso arcebispo de Ribeirão Preto, Dom Joviano de Lima Júnior. Muito obrigado por o senhor ter aceito o meu convite, Dom Joviano. Eu agradeço. E também a minha querida Mariana Aldi Jabali, depois eu vou falar só Mariana Jabali, tá? Isso, pode. Por questões de mais fácil. Mas, que é hoje, depois de ser presidente, hoje vice-presidente do Centro de Voluntariado de Ribeirão Preto. Mariana, muito obrigado também por estar aqui conosco. Eu agradeço muito, fiquei muito feliz com o seu convite, surpresa. E quando eu ia ter o privilégio de estar com o Dom Joviano, eu ainda disse, mas Edmo, você tem certeza? E, então, hoje para mim também é muito especial. Obrigado, querida. Dom Joviano, é Natal, é espírito de Natal, nós estamos aí num momento de reflexão, Natal é um momento de misericórdia, Natal é um momento, eu vi uma colocação importante do Dom Geraldo Magela, cardeal emérito de Salvador, que ele dizia que o Natal não é como um relógio que se repete a cada ano. O Natal é como um trem que para em várias estações e se renova. É isso? É isso mesmo. A todos um feliz Natal, muito abençoado. É justamente o nascimento de Jesus vem para renovar toda a humanidade, não é? Os profetas haviam anunciado, quando nós lemos, sobretudo, Isaías, o grande profeta, no capítulo 7, no capítulo 9, então tem a grande profecia, dizendo ao povo de Israel que uma virgem daria à luz um menino, e ele seria chamado Príncipe da Paz. E quando o rei Davi quis construir o Templo de Jerusalém, o profeta Acas, então, interpretando o pensamento de Deus como profeta, ele diz, não, Davi, não será você que vai construir uma casa para mim, sou eu que vou construir uma casa para você, porque da sua descendência vai nascer o Príncipe da Paz, aquele que é o conselheiro, o admirável, e ele será o pai dos pobres. Então, todos nós, na liturgia, na nossa igreja, nós aplicamos essa profecia de Isaías à pessoa de Jesus, que nasce em Belém da Judéia. E Jesus, portanto, é também da descendência de Davi, não é? Da casa de Davi. E Belém tem um significado muito bonito, é casa do pão. E Jesus é o alimento da humanidade. Ele mesmo disse, eu sou o pão vivo que desceu do céu para a vida do mundo. Então toda a mensagem de Natal é uma mensagem de vida. E nós podemos dizer que alguns elementos do Natal continuam muito presentes na nossa sociedade. Por exemplo, a luz. Natal é a festa da luz, por isso que nós celebramos a noite de Natal, essa noite do dia 24 para o dia 25, porque Jesus é o sol que não tem ocaso, é o sol que ilumina a todas as pessoas que vêm a este mundo. Então isso continua, nós vemos que os enfeites, a ornamentação de Natal, toda ela é feita de luz. Então isso continua, digamos assim, como o espírito de Natal, mas temos também o encontro de família. Jesus valorizava muito o encontro das pessoas, sobretudo ao redor da mesa. Então nós temos no Evangelho, sobretudo no Evangelho de Lucas, vários momentos em que Jesus vai revelando quem é o Pai, a sua bondade, a sua misericórdia, o dinamismo do reino de Deus, através de uma refeição. Nós estamos numa época que não havia rádio nem televisão, e o banquete era um grande momento de reunião e acontecimento. Havia aqueles que participavam do banquete e aqueles que assistiam. Era interessante, quer dizer, não eram pessoas que participavam do banquete, mas, digamos, eram vizinhos ou outros que chegavam ali para ver aquele desfile de iguarias, aquelas pessoas, aquele ritual todo. Então, nesse momento, Jesus sempre aproveitava para dar a sua mensagem. Então, nós podemos dizer que a luz
e também a refeição faz parte, né, do Natal, a ceia de Natal. Jesus também, ao despedir os seus discípulos, ele teve a última ceia, na qual ele nos deixou a Eucaristia. Mas o Natal ainda tem essa grande experiência do intercâmbio de presentes, receber presentes, dar presentes, e nós vemos que Jesus é o grande presente que o Pai nos deu, não é? No capítulo 3 de São João, nós lemos: Deus tanto amou o mundo que nos deu o seu próprio Filho, para que todos que acreditarem no Filho tenham a vida eterna. Agora, ao mesmo tempo, se ficarem esses elementos do Natal, nós sentimos a falta de acolher a presença de Jesus, não é? Se na liturgia, nas nossas comunidades, nós temos a presença de Jesus, e em alguns lares nós temos o presépio, mas nós percebemos que Jesus fica um pouco esquecido, enquanto é o aniversariante do dia. Mas você não acha que as pessoas, a população de uma maneira geral, chega nesse momento, acolhe mais Jesus, até pela época, pelo sentimento, pela sensação, não parece que as pessoas estão incorporando um pouco mais Cristo nesse momento? Eu acho assim, vejo, claro, essa parte da presença de Jesus de uma maneira mais forte, quer dizer, mesmo no encontro de família, não é? Às vezes tem famílias que se encontram com uma festa, né? E esquece o motivo dessa festa. Mas assim mesmo, eu acho que o laço que brota desse acontecimento inédito, ele transforma um pouco as famílias. Eu acredito também. Agora, claro que poderia ser uma presença mais forte, né, no sentido de menos coisas. Menos comercial. Um pouco menos, para que pudesse realmente ressaltar essa parte mais essencial, que é Jesus nascendo novamente entre nós. Aproveitando o símbolo da árvore de Natal, que o próprio livro do Apocalipse diz que no paraíso existe uma árvore, não é? Que dá fruto durante 12 vezes ao ano, 12 meses, né? E essa árvore tem frutos de diversos sabores, para mostrar a presença e a ação de Deus, não é? E esta árvore está plantada à beira de um riacho. Então, esse riacho é o Espírito Santo que vai dando essa água para essa árvore. E essa árvore eu vejo como o próprio Jesus. E no Natal nós poderíamos comparar, então, Jesus como sendo o tronco dessa árvore, e essas diversas manifestações que vão aparecendo são brotos, ramos, que surge da árvore, então essa a família que se encontra, os presentes que damos. Porque é interessante, na época de Natal, esse clima de fraternidade e solidariedade nos leva a pensar mais nos outros. Nós pensamos muito mais em quem vamos presentear do que em dizer qual é o presente que eu quero receber. Praticamente nós não pensamos isso, a não ser quando éramos crianças, que é próprio da criança receber. Aí fica naquela expectativa. A expectativa do presente de Natal. Que é gostoso também. Papai Noel, vai colocar o Jesus, presente. Né? Mas, então, nós, como eu dizia, nós temos alguns elementos que é do Espírito de Natal, que surge agora. É claro que nós, como pastores, como os cristãos, discípulos de Jesus Cristo, gostaríamos que a presença dele fosse mais salientada, que fosse mais realçada, não é? Mas não só nessa época, né, Dom Juliano? Que as pessoas aproveitam essa época por esse motivo e incorporam mais o Cristo, a luz, o nascimento do Salvador. Parece que passa o Natal, já entra em época de Carnaval, já no Réveillon, férias, Carnaval, e aí esquece de Jesus. É isso. A grande força do Natal nós vemos na solidariedade. Então, as casas de assistência social recebem muita atenção. Os moradores de rua, e os pobres, as crianças pobres. E hoje tem esse movimento bonito de carta de Papai Noel, através do correio. Então, em vários lugares chegam esses presentes, essas doações. Mas seria bom que isso se prolongasse durante o ano, não é? Que às vezes as instituições têm que lutar tanto para poder se manterem ao longo do ano. Mas, Dom Joviano, eu gostaria assim, de dar um dado de solidariedade, no caso, de Ribeirão Preto e região. Essa questão da participação da comunidade
para com as pessoas que precisam, que estão mais fragilizadas, que estão realmente precisando de alguma coisa, do nosso carinho, do nosso conchego, de coisas, de comida, de brinquedos nessa época. Como o senhor falou, recebem muito. Mas durante o ano está tendo uma sustentação porque as pessoas estão mais abertas ao outro. Eu acredito que nós estamos vivendo por uma necessidade até assim, daquela fase de muito eu, egoísmo. Hoje nós estamos mais no nós. Eu estou vendo assim, não sei como é que o senhor poderia estar... Deixa eu até fazer uma colocação, que o Dom Joviano destacou o repartir o pão. Isso. Né, de Jesus em todas as ceias e também especialmente na última ceia. No centro de voluntariado, quer dizer, as pessoas estão repartindo o pão, é isso que você está dizendo? Eu estou achando que isso, além do Natal, com mais eficácia, eficiência durante o ano, é isso? Eu acho que as pessoas, como os meios de comunicação deram muita ênfase nesses 15 anos para cá no Brasil sobre a questão do voluntariado, sobre a questão de você estar participando na comunidade de alguma maneira, hoje nós temos um reflexo de mais pessoas olhando o outro, onde está esse outro, onde numa casa de assistência, seja para criança principalmente. A criança é muito, ela chama muito, né, a questão do voluntariado. E nós temos hoje, comprovadamente, a presença do jovem voluntário. É coisa que nós não tínhamos. Antes eram aquelas senhoras mais velhas, que estavam mais assim, com a casa arrumada, né? Que não tinham mais nada para fazer, então que iam se dedicar a uma causa social. E hoje a gente percebe que, além dessa mulher... Hoje tem um homem ativo que está indo participar, está dando a sua colaboração e principalmente o jovem. Dom Joviano, é isso? Sim, nós também temos... Tem essa percepção? É claro que na época do Natal, mais, a sensibilidade, né, é maior, a ajuda é maior, algumas instituições... Tem até mais, tem muita coisa. Não sabem nem o que fazer com tanta coisa que recebe. Isso é verdade. Agora, é verdade também que ao longo do ano nós temos uma presença muito grande de pessoas, voluntários e voluntárias que trabalham. É pouco. Nós podemos citar, por exemplo, a Pastoral da Criança, que a doutora Zilda Arnes iniciou e que faleceu no terremoto lá no Haiti, quando ela foi para implantar a pastoral lá no Haiti, tão empobrecido. E nós vemos que também os jovens estão aderindo à pastoral da criança. Antes eram mães que ajudavam mães a pesar, a dar o alimento suplementar, acompanhar o desenvolvimento da criança. Hoje os jovens também ajudam, sobretudo no momento da pesagem e controle do peso. Olha, dessas crianças. Então, a pastoral da criança, ela virou pastoral da criança, mas também ela está virando pastoral cada vez mais da família, porque atinge o pai. Olha que importante. E atinge toda a família. Então, é um núcleo muito interessante. Acho que é um dos primeiros trabalhos mais fortes de voluntariado no Brasil registrado, é a questão da pastoral da criança, né, Dom Joviano? Justamente. E nós tivemos, assim, um declínio muito grande da mortalidade infantil. É verdade. Porque com esta alimentação suplementar, natural, as crianças ficaram mais fortalecidas e diminuiu, então, portanto, o número de mortes. E principalmente o acompanhamento, que eu vejo assim, essa muito, questão da... Muito... Porque o que acontece no voluntariado, sim, né, Dom Joviano, é a questão de você não ficar assíduo. Você vai, depois você, por alguma coisa, você abandona. É temporário, é o Natal. Então, eu vejo que...